agora a gente tá aqui, despachando as malas. Que ansiedade. Nem deve dar pra ouvir o que eu tô falando, tô falando baixo. Dá pra ouvir sim. A última mala. Gente, nossa, eu não tá imaginei, nada. Eu imaginei o ano inteiro eu entrando nesse aeroporto, arrastando a minha malinha. É muito bom. Não. Tá animado, filho? Dá um joinha pra mamãe. E aí, amor? Tudo bem? Como você tá se sentindo? Bem. Não sei onde vocês estão indo. Tô filmando. Gostando? Despachamos as malas. Bem legal. Ei, Catarina. Quero chorar já. Você já passou do portão, e agora? Agora eu quero chorar já. É um dessa cor que eu quero. Acho que aqui não pode mais. Já vai gastar seus dólares já, meu? Não. Gente, passamos pela lojinha da Duty Free, né? Assim que chama, muito legal. Vamos tomar um café. Obrigado por aguardar. Vontade de chorar. Todos os demais passageiros, aerolíneas Argentina, eu já tô com vontade de chorar. Para embarque imediato no portão número 242. Oi, pessoal, tudo bem? A gente tá aqui na... O que é isso? Sala de embarque? Sala de embarque. Esperando o horário do nosso voo. Eu ainda não chorei. São 7h50. Ainda não chorei, mas tô aqui me segurando, porque eu tô muito emocionada, muito feliz. Conta pra gente, Catarina, fazer uma entrevista. Peraí, filho. Fazer uma entrevista com você. Conta pra gente como foi o momento que você passou pela porta do aeroporto. Foi emocionante. Eu imaginei o ano inteiro eu entrando por aquela porta do aeroporto, empurrando a minha malinha, que eu fiz questão de comprar. E foi muito emocionante. É muito legal. Eu acho que tudo vira uma emoção diferente, assim. Entrar no aeroporto, despachar a mala. Vou dar uma de Faustão, porque você fala muito. Passar pelo detector. As coisas foram iguais às suas expectativas? Sim. Eu nem pensei tanto nessa parte de coisas de aeroporto, não. Mas tá sendo bem melhor do que as expectativas. Tô. Tá com sono já? Não. Vai dormir no avião? Vou. Eu não. Vou. Por que você tá rindo? É porque eu também vou. Por causa do remédio. Então tá bom. Então você nem a tem gente voz, vai esperar aí. Aqui. O nosso voo é só às 10. 10 pras 10. Mais 2 horas. 2 horas? 2 horas. Aí, como tá à noite, é o Felipe. Produção. A produção. Produção aparecendo no vídeo. Marcelo aqui. Sério? Marcelinho aqui. É pra acabou de saber que lembrar que ela esqueceu a capa aquática da câmera. Esqueci a capa aquática. Não da vamos GoPro. Ter fotos debaixo da água. Você acredita? Acredita a cara dele. Que tonga, né? Chato, mas teremos muitas outras fotos, muitos outros vlogs e vai dar pra acompanhar muita coisa. Então, quando chegar lá, a gente grava mais. Aliás, eu acho que você vai gravar a decolagem do voo. Tá escuro. Mas ele decola de luz acesa, não? O avião? Ah, não sei. Não, gravar, não lembro. Me gravar dentro do... Ah, vou tentar. Na verdade, o Felipe vai te gravar, porque ele vai sentar tá do meu lado, é verdade. Então tá. Até ele já. Ele vai sentar do meu lado. Um beijo. Quem vai sentar do meu lado? Você vai sozinho. Por quê? Você vai sozinho. Por quê? Porque você já é grande. Mas eu não gosto de ir sozinho. Não? Mostra pro pessoal o que você tá desenhando aí. Não sei. Não sabe? Rabisco? Não. Não? Oh, conta, você é grande, né? Boa viagem. Obrigada. É aqui sim.
feliz, Catarina? Muito. Esse aqui é igual o outro. Ela tá chorando, olha, gente. Ela tá emocionada. Dá seu celular pra bater mais uma foto massa aí. Chegou o menu Kids. É um macarrão, uma bolonhesa. Tem uma... parece uma gelatina aqui. E a salada. Tem até peito de peru na sua salada. Ai. Hã? Eu não vou comer peru. Tem tomatinho. Ô mãe, depois eu como peruna. Não é peruna. Peito de peru. Eu não gosto de peito. Veio pão, bolacha, veio até o que aí? O que tem na sua mão? Mostra pro pessoal. O que é isso? É meu esse? Não, é meu. O que é? Chocolate! Meu, é meu. É meu. É meu. Vamos papar? Olha o papai barrigudo aí. Papai, você tem barrigona. Igual do rio. Esse daí tem barriga. Tá delícia? E a mamãe descobriu que é macarrão de letrinha, ó. Tem o A e tem o 8. O 9. Tem um monte de letras. Aham. Uhum. Eu vou comer a já. Você vai comer e vai ficar muito inteligente. Porque você tá comendo um monte de letras. Olha que legal. Olha o 8 de novo. Olha o 8. Olha o 8. Vamos comer agora. Deu um medo. Deu medinho? Deu um medinho. Você ficou com medo ou você ficou feliz? Não, chorei de felicidade. Você sentiu agora que eu falei que vira assim? Ele virou assim também. Essa é a nossa comida. O Felipe pediu carne. Eu peguei ravioli, que é pra gente poder experimentar tudo. Vem um pãozinho. Vem a saladinha, sobremesa, né? Tem umas bolachinhas, olha que legal. Polenguinho. Isso. E um chocolate. O meu também veio as mesmas coisas. Eu não vejo essa bolachinha aí. Um mousse de maracujá, o meu. Pãozinho. Saladinha. Vamos comer. Beijo. Ravioli. Oh, gente, pedimos um suquinho de laranja. Abre sua comida aí, meu amorzinho, pra gente ver. O Felipe pegou carne. Vamos ver como é que é. Tchananana. Oh, Tem a cara melhor do que o meu. Não. Hã? Eu achei, quer trocar? Hã?
Então, vamos comer. Vou temperar a saladinha e vou comer. Felipe comendo. Comendo saladinha. O meu veio sem molho. Eu pedi pra aeromoça pegar. Ó, a bandeja do Felipe veio esse aqui, ó. Não veio no meu. O meu veio a saladinha. E o cookies, mas não veio molho pra salada. Aqui os talheres vêm uma colher, bem estranha por sinal, um garfo, uma faca. Minha sobremesa eu acho que é um mousse de maracujá, tô feliz por isso. A do Felipe eu acho que é um pudim e eu acho que vou ter que trocar com ele. Tô esperando o meu molinho pra comer. Dentro do banheiro, muito estranho, super pequenininho. E a primeira vez que eu vim eu não sabia onde colocar o lixo, agora eu descobri que é aqui. Bom dia, galera. Estamos aqui, agora é hora do café da manhã. Acabei de receber, ó. Recebi essa caixinha, esse negocinho. Onde a gente tá? Eu não sei. Diminuir o mapa pra vocês verem. Estamos em Nassau. Bom dia! Vamos ver agora. Bom, então vamos ver. Isso aqui eu acho que é um pão. Deixa o carrinho aqui bem do meu lado pra eu segurar se tiver turbulência. Olha lá, olha lá. Felipe agora vai ter que... Vou pegar uns a mais aqui. Felipe vai segurar o carrinho se tiver turbulência. Ela foi encher a garrafa de café. Isso aqui tá quentinho, eu acho que é um pãozinho. Me ajuda aqui, amor. É um pãozinho. Põe de volta. Tem presunto e queijo dentro. Feito de peru e queijo. Põe dentro, põe dentro. Não põe aqui. Esse aqui negócio é sujo, cai no chão. Imagina. Ah, isso aqui é um suco. E dentro dessa caixinha aqui a gente tem uma barrinha de cereal. Chocolatezinho da Laca e umas frutinhas, ó. Não sei o que que é, melancia e melão, eu acho. Aí vem um mini garfinho pra comer. Bon appetit! Agora passou a mulher do... das bebidas, a aeromoça das bebidas. O Felipe pegou, ela fala inglês, gente, é muito engraçado. É, eu não entendi nada do que ela falou e aí eu não peguei. O Felipe pegou café com leite, aí o leite deles vem num sachêzinho e açúcar. A gente vai preparar agora.
imigração só abre às 6, então a gente não pode sair do avião ainda, tem que esperar dar 6 horas. E aí, amor, Fran. Dá oi. A comida é muito gostosa, né, amor? Muito boa mesmo. Agora temos que esperar aí uns 15 minutos até a imigração abrir. Aí depois a gente filma mais. Beijo. Miami's Gate 77. Mas não é agora. Aqui. Vai, vamos correr! A gente está correndo para pegar o voo para Miami. Ladies and gentlemen, para the Miami. The alto-falante, ela falou, família Souza Santos, vamos fechar o portão em 3 minutos. Mentira, sério? A gente saiu correndo, gente. Graças a Deus, chegamos. Dá tchau. Partiu Miami. Fran, vai, go to Miami. Dá tchau, Marcelo. Correu. Acabou de chegar aqui em Miami agora, a gente vai pegar a mala. Que horas são? 8 horas? Eu marquei o negócio pro carro 9:30. Mas eu acho que eles deixam pegar antes, né? E aí, Catarina? Agora não tem mais volta, né? Você sabe. Agora já era. Mantenha-se alejado de las puertas. Train is departing. Please hold on to handrail and load of cars. A gente fica... Ai? Sempre ganhar os passageiros nos carritos de carros. Segura, Marcelo. A gente pegou o metrô que vai levar a gente até o lugar onde a gente vai pegar o carro da empresa do carro. Pegar o carro na empresa do carro. E aí, Marcelo? É, então. Nossa, a gente tá no último. Aí, ó, uma espécie de trenzinho, tá vendo? Nem aqui eu deixo de pegar metrô. Aqui o metrô é de pé. Olha. A Avenida do Coqueiro. Vou fazer uma foto pro pai. Ele falava, né?
pequena. Quando eu era pequena, o pai falava que ia me trazer pra cá um dia em Miami pra gente andar de carro na avenida que tinha os coqueiros. Na época que passava aquela novela. Não, porque não era pra me ouvir. Na época que passava aquela novela América, aí sempre passava a avenida. E aí ele falou que um dia ia me trazer aqui. Olha que lindo!